Porque ninguém pode imaginar o que a música faz na vida dele. Eu não tive na minha vida inteira um minuto de tristeza. Só música, música e música. Hoje o grupo está completando 59 anos. Muito prazeroso você participar e você conviver com as pessoas do grupo. Criamos uma comunidade musical. O som, ele aproxima, o som, a música é uma arte maravilhosa que deixa a gente impregnada de felicidade. Eu tô com 80 anos, porque eu comecei com 5 anos. Mas eu toco no grupo há 45 anos.